Sr. Gale, quem fala é o chefe Peterson da Embaixada Americana aqui em Patna. Eu estou ligando a respeito do pedido de visto de turista para a Índia com uma viagem adicional para Kirat. Só podemos aceitar sua cidadania americana, pois não temos nenhum registro oficial sobre sua cidadania Kirat. Além disso, devo aconselhá-lo legalmente a não viajar para Kirat devido à agitação civil com o Caminho Dourado. A respeito de sua intenção de trazer os restos cremados de uma tal de Gali, você precisará trazer o passaporte. Ei! Passaporte. Respire. Deixe que eu falo. Passaporte. Jaldi, jaldi. O que foi? कहाँ पे आ रहे हो? पटना बॉस. पटना? पटना में क्या है? परवा है तो बाढ़ में जा. लेकिन हमारी रेंज है. मैंने कहा बाढ़ में जा. कुछ है अभी तक? कुछ नहीं. कोई बात नहीं बॉस, कोई बात नहीं, ले लो. चुप. मिल गया? कुछ मिल गया? आलो चलो चलो जाने से निकलो. रुक रुको साले. Puta merda! Meu chão! Lembro muito bem de ter dito: pare o ônibus. É, pare o ônibus. Não atire no ônibus. Escolho minhas palavras com esmero. Pare. Atire. Pare. Atire. Essas palavras parecem iguais. Mas saiu do controle. Desculpe, não entendi o que você disse. Saiu do controle. Saiu do controle. Odeio quando as coisas saem do controle. Oh! Você tinha um trabalho, porra, e nem conseguiu fazer isso, caralho! Porra, e tem sangue nos meus sapatos! Pelo menos tem um lado bom. Você não fodeu com tudo completamente. Levanta, garoto. Reconheceria esses olhos em qualquer lugar. Sinto muito pelo que aconteceu. Era pra ter sido bem... diferente disso. Temos uma festa à sua espera. Mas acho que não sei seu nome. Quem é este? Este é seu acompanhante? Sério e reservado, eu gostei. Eu peço mil desculpas por tudo o que aconteceu. Era pra ter sido muito simples, mas sabe como é? Quando você alimenta os macacos, eles jogam merda uns nos outros. Sabe? Ah, segura isso pra mim. Há só um minutinho, eu quero tirar uma... foto bem na câmera, prontinho. Demais. Não se preocupe com nada, meu garoto. Logo tudo isso será o passado.
e partiremos para a nossa grande aventura. Porque eu liberei a minha agenda para você. Eu e você. Vamos botar pra fuder! Should I stay or should I go? Dê meus parabéns a Ashley em sua próxima visita em casa. Ah, devo dizer, Paul, seu cantinho aqui em Kirat está bem bonito. Eu esperava mais correntes e gemidos, mas conhecendo você, em algum lugar aqui há um local escuro onde segredos fluem como sangue. Esse sorriso irônico te trai novamente, Deplur. Vamos, tire o maldito saco da cabeça dele. De novo, peço desculpas pelo que aconteceu antes. Isto é mais do que eu tinha em mente. Bom, começando do zero, apresentações. AJ Daly, nosso convidado de honra. Paul, nosso cortês anfitrião. O macaquinho, cujo nome ainda não sei. E eu, é claro, sou Pagami. Você não se lembra direito de mim, não é? Sua mãe nunca falou de mim, nunca me mencionou? Vamos mudar isso. Ou preciso de dinheiro. De quanto precisa? Tudo. Obrigado. Aqui estamos. Tá bom? Que tal isso? Sorrindo. Esse é você? Esse sou eu. Apesar de não ter mais tanta certeza. Mas a sua mãe? A sua mãe, por outro lado, ela me entendia. Ela me conhecia de um jeito que ninguém conheceu. Tantas memórias. A última vez que vi Shuari faz mais de 10 anos. Ela disse que me amava. Mulheres fazem esse tipo de coisa, conseguem expressar amor verdadeiro na hora certa, mas homens, não, não. Não, só amamos de verdade em retrospectiva. Quando já existe distância demais. Então, quando sua mãe decidiu fugir para os Estados Unidos com você no colo, eu não tive como não me sentir culpado. Então eu percebi. Não era eu, não. Era a porra do caminho dourado. Aqueles terroristas de merda. Que porra é essa?
Ah, que merda. Voltar um pouco, porque eu quero ter certeza de que você sabe exatamente o que eu quero. Bom, eu acho que você sabe por que está aqui. AJ Gale. Meu nome é Sabal. Um terrorista. Sou parte do Caminho Dourado. Caminho Dourado? Eu sou um assim. Somos amigos. Eu conheci seu pai. Estamos aqui para te salvar, filho de Mohan. Mas e o Darpan? Você é a nossa prioridade. Precisamos te tirar daqui em segurança, não importa o custo. Darpan entenderia. Não se afaste. Estamos aqui. A porta! Rápido! Redi, quando as portas se abrirem, você vai ter que ficar de cabeça baixa e correr para o caminhão rápido. Entendeu? É, entendi. Um, dois, três! Vamos lá! Alô. Obrigado, Kira. Aqui é Sabal. Onde você está? Eu não sei. Porra, o motorista morreu. Ok, me escuta. Olha ao redor. Você deve ver uma torre por perto. Eu preciso que você vá até lá. Eu estou a caminho para proteger ela agora. Ir para a torre. Tá bem. Você consegue fazer isso, AJ? Vamos machucá-lo, eu prometo.
Queremos falar com você. Saia! Vai ficar tudo bem. Vencer!